E aí, galera, acabamos de chegar aqui de uma pescaria aqui. O cara tá tratando aqui pra nós fazer um assado. E ali é o tilápia que nós pegamos hoje. Levanta aí, titio, pra nós ver ali o tamanho do grupo. Eita, galera, olha o tamanho do brutão, ó. Só lindeza mesmo aí, viu? Só do jeito. Aí, mas aí. Ó, mais. Carazão. Eita. Só top, só tilápia. Tão gordo que só eles. Tão gordão. Tão gordo. Tem curimatã também aqui. Curimatã mais de quilo. Olha o tamanho da bruta. Eu acho que dá um quilo dessa curimatã. Tá. Bonito. Curimatã linda, olha.